Recado do telespectador na terça de carnaval. Eu tinha que ter perguntado na abertura. O que, é que você tá fazendo aí na sua casa? Manda foto aí. Na casa não, né? É, vai que tá na chácara. No sítio, na fazenda. É, numa casinha de sapê, não sei. O que, é que você tá fazendo aí, churrasco? E nós estamos aqui, ó, ralando, graças ao bondoso Deus. É a bênção do trabalho, né? Manda foto falando onde é que você tá aí, o que, é que você tá arrumando nesse feriado. Não esquece de falar seu bairro, sua cidade e se for do país... Escreve o nome, como é que pronuncia. É, nós estamos firmes no blocão do BG aqui, né? Todo mundo presente aí, diretor? Respondeu lá? Todo mundo ok? É. Olha o outro. TDD 33 99 111 1443. Enche o telão. Abraços, Nico. É, quem é isso? Quem é esse rapaz ali? Sou o Gustavo Samuel e estou acompanhando o programa. Sou da cidade de Paraisópolis, Minas Gerais. Estou em clima de carnaval. Um bom carnaval a todos e bom trabalho. Que Deus abençoe. Gustavo Samuel tá em Paraisópolis. É, pá, o homem meteu uma fantasia de folia ali e vai que vai. Tamo junto, garoto. Um beijo no coração de todos aí. Próxima. Boa tarde, Nico. Sou de Governador Valadares, bairro Vila Bretas. Queria mandar um abraço pro meu pai. Ontem foi aniversário dele. O nome dele é Gonçalo Alves. Um homem guerreiro. Ele não perde seu programa. Ele merece. Fernanda Luiza. E o seu Gonçalo Alves tá ali, ó, pedindo oração pela família. Tamo junto, parabéns, que Deus te abençoe. Próxima. Oi, Nico, boa tarde. Fico daqui te assistindo. De onde? Daqui de onde? Ah, seu jornal, muito bom, Dudu. Você tá onde, meu filho? Qual bairro, qual cidade? Me conta. Será que é o Dudu Iceman lá, Felipe? Não é não, né? Não é ele, não. Próxima. Champanhe? Que champanhe? É ela que tá segurando aqui, rapaz? Eu não mexo com champanhe, não? Hã? Que isso? Eu sou de Jesus, rapaz. Só tomo água. Seguimos por aqui no melhor bloco. Qual que é o melhor bloco? O BG e os dentes de casa. Aí, é o blocão aí, ó. Olha os dentes de casa aí, gente. Nico, hoje poderia ter dancinha carnaval. Não, não. Dancinha só dia de sexta. É... Combinado não sai caro. Uhul. Boa tarde, amo assistir você. É alegria. Eni Silva do Santa Rita GV. Eni, tamo junto, Eni. E Eni tá que faz drink lá, ó, um atrás do outro. Pra mim é só água, Eni. Ou então, limonada. Ou suco de limão, que é mais chique, né? Olá, Nico, boa tarde. Quero que mande um abraço pra essa turminha do barulho que amo demais. Somos seus fãs. Agradecemos a Deus por termos o melhor apresentador. Ainda vou tirar outra foto com você. Ué, ué, toda hora. Toda hora. A turminha é, anotem aí, Gleice, Yasmin, Ícaro e Isis. Eles amam sua dancinha, vocês são nota mil. É, vocês estão cavando a dancinha aí, mas é só dia de sexta. Beijo pra você, Heloísa. Próxima. Boa tarde, Nico. Estou curtindo o feriadão ligado no BG. Um abraço pra nós de Teó. Você é nota mil. Alô, Marcos, tamo junto. Você tá onde em Teó aí, rapaz? Tem que falar o nome do bairro. Aí, ó. Olá, meu amigo Nico. Sou o Gustavo, de Governador Valadares. Segunda-feira foi aniversário do meu amigo Vitor. Queria desejar um feliz aniversário pra ele e que Deus continue abençoando. Desejo muitas felicidades pra ele. Alô, Vitor! Tá aí homenageado pelo Gustavo. É o Gustavo lá do Vila Bretas, né? Olá, Chocolate. Boa tarde. Vocês gostam, né? Estou sempre ligada. Você nota... Meu! Beijos da Meirinha, é arroz. Beijo pra você, Meirinha. A Meirinha me pede carona, eu fico lá esperando, ela racha fora. Isso que é carona pra vir aqui na TV. Boa tarde, Nico. Sou a Gabriela de Tambacuri, do Vila Pedreira. Amo o seu programa. Um beijo pra todos vocês. Beijo pra você também. Gabriela, lá de Itambacuri, a Gabi. Olá, Nico. Você tava sumido, hein, Wesley? O que é que houve? Oxi. Olá, Nico, meu nome é Wesley, moro na cidade de Teoflotone. Gostaria de mandar um abraço para toda a equipe do Balão Geral. Assisto vocês todos os dias. Queria também mandar um alô para toda a minha família e pro meu amigo Jeremias. Ele não esquece do amigo dele de jeito nenhum. É isso que é amigo, né, rapaz? Hã? Ah, esse é o Wesley. Próxima. Oi, Nico, ontem foi aniversário do meu netinho, Cauã. Canta os parabéns para ele. É mesmo, agora já tô com a voz boa. Vamos cantar o parabéns? Parabéns a você... Nessa data, eu não posso bater não, meu braço.
Muitas vezes. Bate mais forte. Aí, ó. Olha lá. Parabéns, ó. Nona, que você vai ruim de palma, hein? Nossa, deu assim, rapaz, ó. Parabéns a você nessa data querida. Ah. Ah. Aí, ó, que Deus abençoe sua vida sempre. Adilis, tá aí o netinho Cauã.